JSM veio ajudar o Estrela com todo o gosto a renovar a sua loja e deseja os melhores sucessos esportivos para o clube e tudo bom. Mais uma vez, respondendo a um desafio do Estrela da Amadora, Pigmento e Total associa-se. Estamos aqui a remodelar o que vai ser o futuro espaço tricolor, a loja do Estrela da Amadora. Conto aqui com a presença da Jorge S. Marques, o nosso parceiro de diversas ocasiões, Robilac, da Sodal, da Barbou, da Pinturas Proa, que sempre estão ao lado da Pigmento Total a participar em mais um projeto relacionado com a Estrela da Amadora. Espero recebê-los também numa das lojas Pigmento Total e, se puderem, façam como nós, juntem-se ao Estrela da Amadora, venham apoiar. Sou o Nuno Cardoso, represento a Miratubos. Fomos convidados pelo Estrela da Amadora para participar no novo projeto, na nova loja do Estrela. Abraçamos o desafio com muito gosto e carinho e iremos fazer aqui a montagem de umas estruturas metálicas de forma a dar aqui uma nova vida a este espaço. E força Estrela, estamos convosco. Olá, o meu nome é Nuno Antunes, sou colaborador da Futuro Luz. Viemos mais uma vez demonstrar o nosso apoio ao Estrela, então decidimos fornecer algum de material elétrico. Desta forma queremos apenas prestar a nossa força e demonstrar que estamos cá para apoiar o Estrela mais uma vez. Obrigado, força Estrela!